Gal Costa, uma das maiores cantoras do Brasil, morreu aos 77 anos em São Paulo nesta quarta-feira, dia 9 de 11 de 2022. A informação foi confirmada pela assessoria da cantora. Ela havia dado uma pausa em seus shows após passar por uma cirurgia para retirar um nódulo na fossa nasal direita. Foram 57 anos de carreira, iniciada em 1965, quando a cantora apresentou músicas inéditas de Caetano Veloso e Gilberto Gil. Ela ainda era Maria da Graça quando lançou Eu Vim da Bahia, samba de Gil, sobre a origem da cantora e do compositor. Maria da Graça Costa Pena Burgos nasceu em 26 de setembro de 1945 em Salvador e foi a voz de clássicos da MPB como Baby, Meu Nome é Gal, Chuva de Prata, Meu Bem, Meu Mal, Pérola Negra e Barato Total. A canção Baby, um dos maiores clássicos de sua carreira, foi feita para Maria Bethânia, mas Gal a lançou em disco e a projetou no álbum Manifesto da Tropicália. Ao longo dos anos 60 e 70, ela seguiu misturando estilos. Dedicou-se ao swing de Jorge Benjor com a música Que Pena. Gal também se aventurou pelo rock. Com a música Cinema Olímpia, mais uma de Caetano Veloso. A canção Meu Nome É Gal, de Roberto e Erasmo Carlos, serviu como uma carta de apresentação unindo Jovem Guarda e Tropicália. Ao gravar Pérola Negra em 1971, ajudou a revelar o então jovem compositor Luiz Melodia. No mesmo ano, lançou Vapor Barato. Mostrando a força dos versos de Jandar Macali e Mali Salomão. Ela seguiu gravando várias músicas de Gil e Caetano, mas foi incluindo no repertório versos de outros compositores, como Cazuza, Mikael Sullivan e Paulo Massadas, tendo gravado até mesmo com Marília Mendonça, agora em 2018, a música Cuidando de Longe. Em sua grande carreira, Gal Costa lançou mais de 40 álbuns, entre discos de estúdio e ao vivo. A cantora estava em turnê com o show As Várias Pontas de uma Estrela, no qual revisitava Sucessos dos anos 80 do cancioneiro popular da MPB. Ela ainda tinha uma turnê prevista para a Europa agora em novembro. Gal Costa deixa o filho Gabriel, de 17 anos, que inspirou o último álbum de inéditas, A Pele do Futuro, de 2018. Foi o quadragésimo disco da carreira.